Aqui, higienista ocupacional, você tem dúvida do que é uma poeira total, uma poeira respirável, a diferença prática de quando usar isso? Então acompanha esse vídeo aqui que eu vou te esclarecer isso tintim por tintim e da forma assim mais prática possível com exemplos reais. A primeira coisa que você tem que entender é por que que existe essa discussão de poeira total, poeira respirável. Provavelmente você deve estar pensando lá do anexo 12 da NR15, né, que fala de poeira total, poeira respirável, mas aqui eu já quero acabar com um mito de uma vez por todas. Poeira total e poeira respirável não estão relacionadas com o anexo 12 da NR15, esquece, ali é análise de sílica cristalina, poeira mineral contendo sílica cristalina naquela parte do anexo 12, tá? Presta atenção nisso. A gente não tem que ficar preso nessa coisa de poeira total e poeira respirável, não. Lá você tem que pensar em sílica cristalina, alfa, quartzo, cristobalita, tridimita e etc. Então, esse é o primeiro mito que eu quero acabar de uma vez por todas. Não existe essa história de poeira total e poeira respirável para o anexo 12 da NR15. Você quer saber mais sobre assuntos, discussões de poeira mineral de sílica para o anexo 12 da NR15? Nós vamos colocar um card aqui em cima, ó. Você pode clicar aqui, ó. Tem vários vídeos aqui no canal do YouTube que você vai poder aprender mais sobre esse assunto. Eu já falei isso umas trocentas vezes, mas eu quero focar aqui principalmente nessa questão prática do que é total, do que é respirável, porque as pessoas ficam às vezes perdidas nisso. Então presta atenção aqui agora. Durante o seu curso técnico, provavelmente o pessoal deu umas embananadas, não te falou esse assunto direito. E aí você foi fazer graduação ou pós-graduação na área de segurança do trabalho e aí continuou com a mesma dúvida. O que que você tem que entender de uma vez por todas é que fração respirável, o que que a gente está falando da fração respirável? É quando eu tenho partículas que podem penetrar lá na nossa região de troca de gases, do nosso pulmão, que é o nosso alvéolo. Simples assim. Então, estou falando de partículas pequenininhas. Então, para na hora de eu coletar essas amostras, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que utilizar um dispositivo seletor de tamanho de partículas, que é o nosso conhecido, velho, conhecido ciclone. Aqui, ó, tem um exemplar para você de um ciclone de nylon. O que que acontece, então, com o ciclone de nylon? O ar vai entrar nesse orifício aqui, aquelas partículas grandes que eu não quero, elas vão cair aqui embaixo, as pequenininhas vão para o filtro e serão analisadas quando você mandar para o laboratório. Então, toda vez que a gente estiver falando de partículas respiráveis, ou fração respirável, particulado respirável, poeira respirável, você obrigatoriamente você tem que utilizar um dispositivo separador de tamanho de partícula. Esse daqui, hoje no Brasil, mais utilizado, mais conhecido é o ciclone de nylon. E quando você tem que usar isso? Olha, é para a gente acabar com isso com uma vez por todas. Provavelmente as pessoas não te falaram isso também. É toda vez que o limite mandar. Toda vez que o limite mandar, a gente tem que fazer isso. É toda vez que o limite mandar que a gente tem que coletar segundo as frações. É por isso que eu tenho essa frase aqui, ó. O limite é rei. Eu falo ela vira e mexe no método HOFácil Agentes Químicos, que é o meu treinamento para te deixar 100% seguro para avaliar qualquer risco químico para higiene ocupacional e transformar sua carreira na higiene ocupacional e conseguir salários ou rendimentos, faturamentos pelo menos 50% maiores do que você tinha quando entrou no método. E a poeira total? Quando que a gente fala sobre essa poeira total e quando que utiliza essa poeira total? É simples. Quando o quê? O limite é rei, o limite mandar. Toda vez que não tiver especificação do tamanho da partícula, o que que você tem que fazer? Você coleta como fração total, que aí é o quê? Você simplesmente vai utilizar um dispositivo como esse daqui, que é um suporte para cassete, e o cassete em que você vai ligar na zona respiratória do trabalhador. E aí você coleta de forma que o particulado, né, as partículas suspensas no ar, vão entrar aqui, vão parar lá no filtro, e aí a gente analisa. E aí pega vários tamanhos e etc. Então, o que que você tem que entender da diferença prática dessas duas partículas? De uma forma que provavelmente ninguém nunca te falou. É que uma você tem que coletar utilizando um separador de partícula, que é um ciclone, o mais comum utilizado nos nossos dia a dias, como o ciclone de nylon que eu acabei de te mostrar.
esse daqui, e o outro você não utiliza nenhum dispositivo separador de partículas, você coleta direto no cassete. Tá vendo como é simples? Essa é a diferença prática. Mas aí você vai para esses cursos aí de formação, o pessoal não te ensina direito, eles só vão te falar para você ler norma e começa a falar um monte de abobrinha ainda, confunde tudo, fala que poeira é anexo 12 da NR15, e aí esquece que, por exemplo, em épocas de PGR, mais do que nunca a ACGIH está presente na gestão de riscos ocupacionais e você tem que entender o que é respirável, porque eu tenho vários, por exemplo, dos metais que estão presentes na ACGIH que precisam ser coletados na fração respirável, e eu tenho outros tipos de material de aerodispersóides suspensos no ar que o limite dele, lembrando, o limite é rei, eu falo, decifro isso no método Galeofácio, que o limite é total. Então você tem que saber bater o olho nisso e ter segurança no que você avaliar. Então, o que que manda? A diferença prática, então, é utilização ou não de separadores de partícula, de tamanho de partícula. E como que você decide se você vai utilizar um limite total, um respirável e até um inalável? Não sei se você conhece isso. O limite é rei, o limite que manda. Se o limite estabelece respirável, você coleta como respirável. Se ele estabelece como inalável, você coleta inalável, mas isso é cenas para um próximo vídeo, eu falo só do inalável. E se ele mandar como total, você coleta como total. E nós temos também o torácico, que são pouquíssimos casos que aí você utiliza esse tipo de ciclone aqui, por exemplo, o BGI. Ficou claro tudo que eu estou te falando até aqui? Você gostou desse vídeo? Porque se você ficou aqui até agora, quer dizer que esse conteúdo tem te ajudado a ficar mais seguro na hora de avaliar um risco químico. E é isso que eu quero te ajudar. Se você está gostando desse conteúdo aqui, deixa seu like aqui para mim e também se inscreva nesse canal para receber em primeira mão todos os conteúdos que a gente gera aqui para você. Se a gente for resumir então esse vídeo em poucas palavras e um pequeno espaço de tempo, o que que você, higienista ocupacional, tem que saber para ter segurança na hora de decidir se faz uma avaliação para poeira total ou poeira respirável? A primeira coisa é você entender que limite é rei. Quem manda é o limite. E aí entra aquela primeira coisa que provavelmente te ensinaram errado durante a sua formação. Os técnicos, pós-graduação de segurança do trabalho, é falar que ah, o anexo 12 da NR15 trata das poeiras totais respiráveis. Não, ele não trata disso. Ele trata de poeira mineral contendo sílica, especificamente nesse caso aí. Então a gente está sempre falando de sílica, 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 sílica. E aí a gente precisa ter essa avaliação. Só que para momentos de PGR, gestão de riscos, eu tenho que coletar às vezes poeiras ou aerodispersóides nas diversas frações, porque conforme eu te falei, isso está destrinchado tintim por tintim no método Galeofácio, o limite é rei, a CGH estabelece que alguns aerodispersóides têm que ser coletados na fração respirável, e aí você tem que utilizar um seletor de partícula, de tamanho de partícula, como um ciclone de nylon, ou pode ser inalável, que você utiliza um IOM, na hora da poeira total, você coleta sem nenhum dispositivo seletor de tamanho de partícula, somente com um padrão desse daqui, de uma montagem que você tem o cassete e um suporte de cassete. É só isso, é essa a diferença prática. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo, que isso aqui tenha te ajudado a ficar mais seguro na hora de avaliar riscos químicos, porque essa é a minha missão. E eu espero realmente que esse vídeo tenha te ajudado, e a única coisa que eu te peço em troca é deixa seu like e compartilhe esse vídeo com outros profissionais da nossa área. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.